Agora, durante a manhã, nós vamos. Nós já tivemos alguns já. A questão do bambirê, né? Você perguntou. Bambirê quer dizer café da manhã, né? Para a gente se confraternizar já logo no início da manhã, pessoal de Fortaleza. Aí depois nós vamos começar o orô. O orô são os sacrifícios, que é outra palavra, Paulinho, que a gente precisa desmistificar essa palavra. Duas palavras, aliás. Primeiro, sacerdote. Toda e qualquer religião, todo e qualquer líder, né, homem ou mulher, que assume uma liderança religiosa, é um sacerdote ou uma sacerdotisa. Ao pé da letra, o que quer dizer essa palavra? Aquele que faz sacrifício. E sacrifício? O que quer dizer sacrifício? Ao pé da letra, qualquer coisa que você faça com o objetivo de agradar o sagrado. Então, rezar um terço, uma Ave Maria, se ajoelhar ou cortar a cabeça de uma galinha, tudo é sacrifício. Entendeu? Então, nós vamos, né, oferendar os nossos animais, aos nossos orixás. Aí, conforme a hora terminada essa etapa, nós vamos ter o AG1, que é o nosso almoço, né? Dando outro adendo aí, né? Ivete Sangalo ganhou milhões de reais dizendo que vai rolar a festa que o povo do Gueto mandou avisar. Milhões de pessoas, praticamente no mundo inteiro, pularam a esse som. Que festa é essa? Candomblé. Que Gueto é esse? Nação africana, né? Então, os nossos eventos, por exemplo, nosso xirê hoje, que é a roda, né? É uma festa, onde primeiro a gente agrada o nosso sagrado, daí porque o sacrifício, e o que sobra disso, né? Em vez de jogar no lixo, a gente tempera, cozinha, come e reparte, compartilha com quem tiver aberto para isso. Daí porque os convidados, daí porque fazer questão dessa oportunidade que você está me dando. Na larga imprensa local, né, regional, porque não é segredo, não é segredo.